Olá, um prazer estar com vocês novamente aqui no nosso programa Espaço Cidadão e obrigado também pela audiência que você proporciona à nossa TVA. Muito importante o assunto que nós temos a tratar hoje de doenças sexualmente transmissíveis, ou mais precisamente aquelas que em tempos atrás preocupavam muito mais do que preocupam hoje. Mas nós trouxemos um especialista para conversar sobre esse assunto, Dr. Eduardo Campos de Oliveira, infectologista, e ele vai nos dizer e contar para nós como é que está essa situação, não só a nível de Santa Catarina, como de um cômputo geral a nível de Brasil. Doutor Eduardo, tudo bem com o senhor? Tudo bem, boa tarde. Prazer em tê-lo aqui. Prazer todo meu. O seu ponto de trabalho principal, Florianópolis. Exatamente. Como eu sou funcionário do Estado, da Secretaria de Saúde do Estado de Santa Catarina, eu atuo, na verdade, como prestando uma espécie de consultoria para todo o Estado de Santa Catarina. E como faço parte também de comitês do Ministério da Saúde, eu acabo apoiando também, de uma maneira geral, o resto do país. Na rede pública, principalmente, sua atuação, né? Nos hospitais. Hospitais do Estado, o Hospital Nereu Ramos, o Hospital de São José, o Hospital Regional de São José, e na Diretoria de Vigilância Epidemiológica do Estado de Santa Catarina. Fazer uma pergunta para o senhor, para nós começarmos a nossa conversa. Quais são as doenças sexualmente transmissíveis que nós temos hoje no Brasil? Todas, sem exceção. Algumas mais frequentes, outras cada vez mais raras. Das mais frequentes, a infecção pelo HPV, que é o condiloma acuminado, ou a infecção subclínica pelo HPV. Né? A AIDS também, que é a infecção pelo HIV. Exato. Nós temos a sífilis com um número cada vez maior, é uma coisa impressionante, todo o país passando por uma situação como essa, não só o país, mas o mundo inteiro experimentando um crescimento extraordinário do número de casos de sífilis. Herpes, a infecção herpética, também é das mais comuns no Brasil e no mundo. As outras são mais difíceis de se ver atualmente, né? O cancro mole, o linfogranuloma venéreo, a gonorreia mesmo, que era uma infecção muito frequente, hoje em dia se vê bem menos nos serviços de saúde. A infecção por clamídia, também causadora de uretrite ou de infecção genital feminina. Então, nós temos um cenário que ainda não é confortável, absolutamente não é, mas para algumas doenças parece que há uma espécie de redução, de fato, na incidência, enquanto para outras há um crescimento muito grande e importante. Na minha geração, o grande problema, o grande drama, era a tal da gonorreia. Cancro mole, né? Cancro duro, essas coisas que eram o terror da nossa juventude, da nossa adolescência. Não é? E eu me lembro que a gente, quando tinha um problema desse, saía torto da saúde lá, porque eles aplicavam a injeção, que era aquela... O senhor sabe? Benzetacil. Benzetacil. Eles aplicavam aquilo na gente e saía torto. Né? Falando em benzetacil, nós temos uma matériazinha para falar sobre esse assunto. Vamos ver. A mãe dos antibióticos está deixando de existir. A penicilina é um dos medicamentos mais antigos e abriu caminho para as mais poderosas armas da medicina. Mas o santo remédio virou raridade nas farmácias brasileiras. O principal medicamento contra a sífilis também está em falta na rede pública. A Bezetacil, que é a penicilina, é um medicamento de escolha, é o principal medicamento para ser utilizado contra a sífilis. E a falta da matéria-prima no laboratório impossibilitou a produção e que está ocasionando esse desabastecimento que nós estamos vivendo no momento. E os maiores prejudicados, logicamente, são a população que necessita desse medicamento. Só em Santa Catarina, pelo menos 15 bebês nasceram mortos no ano passado e outros 20 não chegaram à metade da gestação. A sífilis congênita é uma doença transmitida da mãe para o bebê. E o único medicamento que pode salvar essas crianças é este, que está em falta no Brasil. Nossa equipe esteve no centro da capital catarinense para saber se ainda é possível encontrar o medicamento em algumas das farmácias. Você tem Benzetacil? Não. Não tem? Deixa eu dar uma olhadinha aqui, mas eu acho que falta de ver se tem outra loja, tá? Porque aqui a gente não tem. Não tem? Falta na distribuidora? Provavelmente você não vai achar.
fomos em várias farmácias aqui em Florianópolis e nessa também não tem. Já no hospital público e nos postos de saúde, a situação é mais estável. A Secretaria de Saúde do município disse em nota que o medicamento Benzetacil está sendo priorizado aos pacientes diagnosticados com sífilis e aos seus parceiros. A sífilis mata principalmente as crianças, os recém-nascidos, por isso que a nossa principal preocupação é não deixar faltar a penicilina para o tratamento das gestantes, tendo em vista que esse medicamento ele é o único utilizado para o combate à sífilis para as gestantes. Para outros grupos e para outras situações, os nossos infectologistas recomendaram esquemas alternativos utilizando outros antibióticos que não têm a mesma eficácia da penicilina, mas que podem auxiliar no tratamento e evitando a ocorrência de casos mais graves. Só que para gestantes, somente a penicilina deve ser utilizada. A falta do medicamento, que vem assustando a população e até mesmo os profissionais da saúde, custaria na farmácia cerca de R$ 10. A sífilis é contraída através da relação sexual sem o uso do preservativo. E foi o que aconteceu com Roberto, que já contraiu 3 vezes. E eu, quando peguei isso, fiquei todo empolgado com manchas vermelhas, né? E fui para o HU para ver o que era, porque a gente nunca descobriu o que era. E daí eu tive que fazer o exame de sangue, não souberam o que era. Eu fui a Curitiba, onde que um médico constatou e falou assim: olha, eu tenho certeza que deve ser sífilis secundária, mas eu vou fazer um exame para confirmar. Justamente, tive que tomar 6 Benzetacil, ainda que saiba que Benzetacil é uma injeção muito doída, né? Tive que tomar com um pouquinho de anestesia, né? Eu tomava 2, cada dia eu tinha que tomar 2, né? Então é uma coisa assim, quem sabe o que é sífilis, é uma doença assim que destrói a pessoa. A doença poderia estar erradicada, mas os números alarmantes mostram que a prevenção ainda está longe de ser prioridade. Eu mudaria muita coisa. Eu mudaria muita coisa para se prevenir melhor, ter uma qualidade de vida bem melhor. Porque a doença, quando chega, a gente culpa todo mundo. Mas quem é culpado somos nós mesmos, que nós procuramos ela. Porque se nós tivéssemos cuidado, existe as doenças, claro, mas sempre temos que se prevenir para ela não nos pegar, né? Mas infelizmente, né, a gente brinca e no fim, como aconteceu comigo, eu fui brincar e acabei, né, me prejudicando a si próprio. Eu sou culpado, não me responsabilizo por ninguém porque eu procurei, né? Mas para garantir a saúde e a vida de adultos e crianças, o Brasil pretende ir além. Na realidade, a matéria-prima da produção da penicilina é uma matéria-prima que é importada, que vem para os laboratórios nacionais poderem produzir o medicamento. Essa matéria-prima está em falta lá fora. E nós, no Brasil, nós não temos autossuficiência na produção da matéria-prima para produzir esse medicamento. Recentemente eu participei de uma reunião no Ministério da Saúde, onde essa questão foi colocada da necessidade do Brasil possuir autonomia para a produção da matéria-prima para que continue, para que não ocorra esse problema de desabastecimento como vem acontecendo agora. Doutor Eduardo, esse vídeo mostra a preocupação em relação à Benzetacil. Ela é fundamental para esse tratamento dessas doenças todas? Não para todas as doenças sexualmente transmissíveis. Especificamente a sífilis é a droga de escolha. Nós consideramos que a melhor opção de tratamento para quem tem sífilis é a utilização dessa penicilina benzatina. Um dos nomes comerciais é a Benzetacil. Não é a única droga que trata pessoas com sífilis. Existem as drogas alternativas que têm uma eficácia semelhante. Então, existem estudos que mostram que essas outras drogas não são inferiores à penicilina. No entanto, existem limitações. Como são medicamentos de uso oral e que precisam ser tomados em mais de uma tomada diária e por vários dias, a tendência dos pacientes é de abandonarem o tratamento ou por efeitos colaterais, ou por fadiga do tratamento. Eles já se sentem bem e não precisam mais tomar os remédios.
A falha terapêutica pode vir daí. Então, a droga funciona bem, mas os pacientes nem sempre seguem a orientação médica adequadamente. Então, a benzetacil ou a penicilina benzatina, como é uma droga injetável, e só tem nessa apresentação injetável mesmo, e são feitas injeções semanais, intramusculares, não tem como fugir, o tratamento vai funcionar. E é uma coisa doída, é dolorida, é dolorosa. No meu tempo, né, quando era bem gurizão, o terror era saber se a gente tinha algumas cruzinhas no sangue, né? E a doença mal curada é que leva a sífilis, é isso? Não. Ou não? Não, ela sífilis, já vem. Sífilis é uma entidade, uma doença própria. A doença gonorreia própria é uma doença própria. Não infecção tem... por clamídia, cada uma cada com uma seu no seu agente. No seu setor. Exatamente. Cada doença dessa tem sua bactéria própria, o seu vírus próprio, ou seja, tem um agente causador próprio. Então a sífilis, ela é causada por uma bactéria, que é o treponema pálido. A gonorreia é causada por uma bactéria, que é a Neisseria gonorreia. O herpes já é determinado por um vírus, o vírus do herpes simples, o HPV é um vírus, o vírus do papiloma humano e por aí afora. Então, para cada uma dessas doenças, um tratamento específico. Algumas doenças dessas compartilham medicamentos. Por exemplo, você pode tratar gonorreia com medicamentos que ajudam também no tratamento de infecção por clamídia, por exemplo. Mas existe, que vem a ser a clamídia? Clamídia é uma bactéria que também causa... Existem vários tipos de clamídia, dentre elas, duas causam doenças sexualmente transmissíveis. São subtipos diferentes, são variações diferentes de uma mesma bactéria. O linfogranuloma venéreo, que é uma das doenças sexualmente transmissíveis causadas por uma espécie de clamídia, e a outra, a clamídia, que causa corrimento uretral, causa uma uretrite, muito parecido com a gonorreia, só que com um aspecto não... diferente, um aspecto menos, exatamente, uma secreção menos volumosa, esbranquiçada, não amarelada. Então, são doenças diferentes, com características, às vezes, parecidas. Então, de uma maneira geral, tentamos classificar para facilitar a compreensão dos médicos que vão atender, que não são especialistas, vão atender aos pacientes com queixas de doença genital, agrupá-las em doenças que provocam úlceras, doenças que provocam corrimentos, doenças que provocam verrugas. Todas as doenças são perceptíveis? Nem todas. É uma boa pergunta. Boa parte das pessoas que têm DST não sabem que tem. Algumas, DST é uma sigla. Eu vou, né? Perguntando, eu vou perguntando porque quem está assistindo também, exato, muitas vezes é como eu que não entendo essas coisas, de siglas. Né? O que, exato, é DST? DST é a sigla de doença sexualmente transmissível. Ah, tá. Enfim, especialmente as mulheres, talvez 85% delas não percebam que tem uma doença sexualmente transmissível. Essas infecções podem atingir o colo do útero e provocar infecções locais e que podem provocar, se não tratadas, complicações mais graves. Infecção no útero, nos ovários, pode levar essa mulher, inclusive, à morte por uma peritonite, uma infecção interna do abdômen. Então, são situações que não são doenças que possam ser negligenciadas e muitas vezes são. O diagnóstico muitas vezes é tardio, e essas mulheres muitas vezes sofrem as consequências, que caso elas sobrevivam, e em geral sim, nem sempre a doença é tão grave, mas podem determinar, por exemplo, infertilidade. E essas mulheres podem nunca mais ter condições de gerar filhos. Muitas mulheres têm problemas do chamado corrimento. Sim. Corrimento. Esse tipo de secreção, ela pode ser uma doença? Sim, exatamente. Nem sempre o corrimento feminino, o corrimento genital feminino, é uma DST, é uma doença sexualmente transmissível. A maioria dos casos, não. Né? A candidíase e a vaginose são duas inflamações genitais femininas que não são transmitidas sexualmente, são determinadas por um desequilíbrio da microbiota, da flora vaginal. A candidíase é um fungo que causa, então a candida albicans prolifera demais e provoca seus sintomas. E a vaginose é uma outra classe de micróbios, são bactérias que escapam à vigilância, se desenvolvem demais no ambiente vaginal e provocam corrimento. Essas não são sexualmente transmissíveis. Mas o ideal é procurar um ginecologista, obviamente. Apareceu o sintoma, esse tipo Sem de problema, Sem a mulher dúvida. Normalmente vai ao ginecologista. Não há dúvida.
Doutor, nós vamos. Eu vou pedir uma licencinha para o senhor, para nós irmos a um rápido intervalo e na volta nós continuamos esse assunto bastante interessante aqui, tá? Com licença, nós já voltamos. Muito bem, você está assistindo aqui o nosso Espaço Cidadão, a nossa TV AL. E obrigado pela sua audiência, não só no nosso programa, também a programação da TV AL, que sempre traz assuntos relevantes, importantes a você que acompanha esta programação. Vamos dar sequência à conversa com o Dr. Eduardo Campos de Oliveira, que é infectologista e profundo conhecedor dos problemas que todos nós podemos ter conhecimento, mas nem sabemos exatamente como se trata disso. Por isso está aqui ele, o Dr. Eduardo conosco aqui. E nós temos uma enquete de telespectadores sobre esse tema tão interessante. Vamos ver. Você sabe quais são as doenças sexualmente transmissíveis? Sim, sabemos, né? Quais? AIDS, sífilis, gonorreia, entre outras. Como se previne as doenças sexualmente transmissíveis? Através do uso do preservativo. Sim, camisinha. Ou não fazer, né? O único jeito. Tem que prevenir. É, tem que prevenir. AIDS, sífilis, gonorreia, dentre outras. Olha, que bacana. E você sabe como se previne doenças como essa? Principalmente camisinha. Usando camisinha, preservativo. Sim, com camisinha. E diante de tanta informação, por que o número de pessoas com essas doenças não para de crescer? É, boa pergunta da nossa repórter lá. Por que não para de crescer essas doenças, doutor? Porque as pessoas sabem como se proteger, mas elas não se protegem. Não há como evitar. A população ainda não consegue usar preservativos de maneira regular e consistente. Existe o medo, mas existem fatores maiores que o medo. Uhum. Fatores como preconceitos, dificuldades em lidar com a questão do preservativo. Muitas vezes as mulheres não conseguem negociar o uso de camisinha com seus parceiros por acharem que eles podem pensar que elas possam ter alguma doença e por isso estão exigindo o uso da camisinha. O homem muitas vezes não quer usar camisinha porque eles perdem a ereção e depois não conseguem mais, a cabeça entra num vendaval de problemas, de medos, e eles não conseguem mais ter relações sexuais. Dizem que fazer sexo de camisinha é a mesma coisa que chupar bala com papel. Com papel, né? piada antiga. Mas assim, é óbvio que a camisinha reduz a sensibilidade, isso é inevitável. É um método de barreira, né? E como toda barreira, ela impede algum tipo de contato. Certamente há uma diminuição na sensibilidade e os homens percebem isso. Algumas mulheres se sentem incomodadas, inclusive, com o uso do preservativo masculino, algum tipo de desconforto genital. Mas a preservação da nossa saúde é fundamental. Então, é possível, sim, ter relações sexuais prazerosas com o uso do preservativo e muito mais seguras. E se estourar o preservativo? É possível, isso acontece, obviamente que as camisinhas são testadas e tem um material suficientemente adequado para que isso não aconteça com frequência, mas podem acontecer. Se houver rompimento de preservativo, imediatamente esse preservativo deve ser substituído. Se houver uma condição onde se perceba risco, e isso acontece nas relações sexuais eventuais, há possibilidade dessas pessoas buscarem serviços de saúde onde elas receberão orientação, receberão a possibilidade de realizar testes imediatamente, são chamados testes rápidos, em 15, 20 minutos, se tem um resultado, e também a medicações preventivas. Existe medicação preventiva. Exato, nós chamamos de profilaxia pós-exposição sexual. Muito bem. Eu lhe pergunto, o número de doenças
venéreas, que era tão comum há alguns anos atrás, ela diminuiu substancialmente. Nós tínhamos a AIDS aqui no Brasil, que quando chegou era um pavor para todo mundo. Hoje todo mundo já tem uma sensação de que AIDS não mata, tudo bem, e por conta da falta desse medo, deixam de usar camisinha e tudo mais. Mas, por outro lado, há uma enquete, ou melhor, uma pesquisa no mundo de que a AIDS diminuiu bastante a incidência dela. Mas no Brasil ela aumentou. O senhor concorda com isso? É uma verdade, mas não... Uma meia-verdade. Uma meia-verdade. Existem algumas áreas no planeta onde, de fato, houve redução. E no Brasil, algumas regiões do país, principalmente a região sudeste, se percebe uma redução do número de casos novos, né? Então, a incidência vem reduzindo em algumas áreas no planeta, mas isso não é uma realidade global. Alguns países, algumas regiões, a incidência ainda é crescente. A região da Rússia, a região do leste europeu, a Ásia ainda é uma área onde a epidemia é nova e crescente. A África ainda vive uma situação de epidemia fora do controle, ainda não é uma situação confortável. Os países do primeiro mundo, sim, percebe-se uma redução. E no Brasil, a região sudeste, a região onde se percebe que há uma redução do número de casos novos chegando aos serviços de saúde. A região sul, pelo contrário, a região norte, pelo contrário, ainda são áreas onde a incidência é alta e se mantém alta ao longo dos anos e até, de certa forma, ainda crescente. Temos, então, esse grande desafio na nossa região, que é reduzir essa carga de doença. E aonde está a maior incidência? Qual a faixa etária que está a maior incidência? Jovens. As faixas etárias de jovens, de 15 aos 24 anos, vem sofrendo um incremento considerável. E a terceira idade? Há um comentário muito forte, até já li sobre isso, de que há uma incidência muito forte na terceira idade também. Vem aumentando também, isso é verdade. Os extremos de idade, em termos de início da atividade sexual e a retomada de uma atividade sexual outrora perdida, né, já que havia toda uma questão ligada à diminuição da atividade sexual da pessoa da terceira idade. Hoje as condições de saúde do povo, de uma maneira geral, vem sofrendo uma melhora. Nós temos dados que mostram isso e remédios que ajudam nos distúrbios da ereção. Então, a disfunção erétil hoje é tratada com remédios, né? É uma coisa que pode ser resolvida com medicamentos, desde que sob controle médico. Então, as pessoas da terceira idade voltaram a ter atividade sexual com muito mais intensidade e frequência. Então, hoje nós temos realmente um incremento na terceira idade. Claro que não se compara ainda com as faixas mais jovens, mas se for comparar por faixas, por grupos etários, o jovem e as pessoas, homens e mulheres, na terceira idade, vêm sofrendo incremento e, nesse caso, parece que as mulheres ainda mais do que homens. E existe algum grupo de risco para esse tipo de doença? Nós não consideramos grupos de risco, né? Isso acabou ao longo da história da AIDS e das doenças sexualmente transmissíveis, de uma maneira geral, meio que estigmatizando, né, grupos de pessoas. Então, homossexuais, usuários de drogas, hemofílicos... Não, A epidemia já diz tudo, é global. Então, todos nós estamos sob risco. O que nós podemos avaliar são pessoas que se expõem a situações de risco e se tornam vulneráveis. Aqueles mais promíscuos, vamos dizer assim, né? Aqueles que poderiam... Que têm parceiros com maior frequência. Parcerias sexuais com maior frequência, mas que não usam dos meios de proteção com tanta frequência ou como deveria ser, ou seja, sempre. Eu posso ter 10 parcerias sexuais e uso preservativo em todas elas, com todas essas parcerias, e não tenho nenhuma DST. Eu posso ter apenas uma parceria na vida inteira, como eu vejo muitas pacientes minhas que chegam com 60 anos, 65 anos, descobrem o HIV só tendo tido um homem na vida, o seu marido, que se infectou e passou para ela. Então, a questão da promiscuidade é uma questão polêmica, de certa forma. Relativa, né? E é relativa, extremamente relativa. Então, a questão não é a frequência unicamente como principal fator, mas como eu lido com as minhas relações sexuais, se eu trabalho isso com mais segurança ou com menos segurança, eu me coloco em risco ou eu não me coloco em risco. Então, essas pessoas que são mais vulneráveis às infecções, elas continuam ainda sendo percebidas e precisando ser trabalhadas com mais intensidade. Profissionais do sexo, HSH, homens que fazem sexo com homens,
a epidemia ainda está muito concentrada em certos estratos da população e algumas faixas etárias especiais, como você citou ainda há pouco. E em Santa Catarina? Qual é a região onde nós temos maior incidência de doenças transmissíveis? Nós temos uma área interessante aqui no estado, vamos falar assim das doenças sexualmente transmissíveis clássicas, onde há uma concentração maior na região leste, né, na região do litoral. Do meio para cá, nós temos uma concentração maior. Nós temos pelo menos 12, 15 municípios aqui com maiores incidências de HIV, de infecção pelo HIV e AIDS, e hepatite C, que não é uma doença sexualmente transmissível, basicamente é uma doença onde a transmissão é muito mais ligada a sangue, né, e por exemplo, tatuagens, acidentes, transfusões e tal, uso de drogas injetáveis, né? E do meio do estado para o oeste, uma concentração grande de casos de hepatite B, que essa sim é uma doença sexualmente transmissível. Pode parecer uma coisa inusitada, hepatite B, uma doença do fígado causada por um vírus que é transmitido sexualmente. Exatamente igual ao HIV. Pelo sexo, sem proteção, uso de drogas, transfusões, da mãe para o bebê, é exatamente a mesma coisa. Para mim é uma grande surpresa. A diferença é que nós temos uma vacina que protege. Então, temos que vacinar. Quem nunca tomou a vacina para hepatite B, tem que tomar. As crianças já saem das maternidades recebendo vacinas. Falando em vacina, existe vacina para outros tipos de doenças transmissíveis? Não. A única, existem duas, na verdade. Né? Existem as vacinas para hepatite B e, mais recentemente, dos últimos 10 anos para cá, contra o HPV. Alguns subtipos do HPV, o vírus do papiloma humano, que causa as verrugas genitais, mas que nas mulheres muito mais frequentemente estão ligadas ao desenvolvimento de câncer do colo do útero. Então nós temos vacinas que protegem de um câncer de fígado causado pelo vírus da hepatite B e uma vacina para o HPV que evita o câncer do colo do útero. São vacinas que já estão na rede pública brasileira e são estimuladas, nós estimulamos o tempo todo que as pessoas se vacinem. A vacina para o HPV é uma vacina nova, recentemente implantada no sistema público de saúde. Ela ainda é limitada a meninas dos 9 aos 13 anos de idade e as mulheres que têm o HIV até os 26 anos. Doutor, qual é a forma mais moderna hoje de tratamento dessas doenças? Qual é o medicamento mais eficaz para esses tratamentos? Para cada uma dessas doenças, então, nós temos um grupo de remédios que são basicamente antibióticos, específico, né? Exato. HPV não tem um remédio que cure. O Bezetacil... Bezetacil cura sífilis, ponto. Ponto. Todos os tipos de sífilis, a sífilis tem algumas manifestações diferentes, mas para cada uma dessas manifestações só tem um remédio, penicilina, benzatina, a Bezetacil. Eventualmente, medicamentos alternativos, como nós vimos na matéria ainda há pouco. Mas para as outras doenças, seus remédios específicos. Cada um tem seus antibióticos que são úteis, que são eficazes. Para as doenças virais, a coisa é mais complexa. As bacterianas a gente cura. As virais nós não temos cura, nós temos controle, mas basicamente quem consegue controlar a doença é o seu próprio organismo. Doutor Eduardo, eu quero, antes de mais nada, agradecer a sua presença aqui, um papo extremamente interessante, mas eu gostaria que o senhor deixasse um recado na lente da verdade nossa aqui, para todos os jovens e pessoas que estão assistindo ao programa, porque todos nós não podemos dizer que estamos imunes a esses tipos de problema. Não, absolutamente. Fique à vontade, transmite a eles o seu recado. Bem, não só aos jovens, mas todas as pessoas que são sexualmente ativas, as doenças sexualmente transmissíveis fazem parte da nossa comunidade, fazem parte da nossa vida, já acompanham a raça humana há muitos anos, há milênios. Então nós temos que evitá-las. Se hoje nós temos antibióticos, muita gente no passado já morreu por conta dessas doenças. Hoje nós temos remédios que conseguem controlar e curá-las, mas nós ainda vivemos essa realidade dura, que é conviver com essas doenças. Então nós temos um meio que seria o melhor de todos, que seria a prevenção. Prevenção dessas doenças por meio do uso regular de preservativos. Vamos discutir o uso do preservativo em casa, com nossas famílias, com nossos filhos, nas nossas escolas, com os nossos parceiros e parceiras. O uso do preservativo é, sim, a nossa melhor arma contra essas doenças. Muito bem. Doutor, obrigado pela sua presença aqui. Obrigado a você também, que estava acompanhando o nosso programa até esse momento. Um grande abraço. Continue acompanhando a programação da TVA. E até a próxima.
Um abraço.